que eu ia falar? Vocês me fizeram esquecer. Ao infinito. Ah, tá. O carinha me E além. mandou... Eita, mata, atrás de você. Atrás. Eu não entendo essa. Você me viu no carro com a minha mãe. Eu devo preocupar. Não foi no carro não, tipo, você passou do meu lado na calçada. Você tava indo... Eu não sei, você tava indo no rumo do Banco do Brasil. Tem banco aí? Queria me roubar mesmo. Tem banco aí, É, velho? tipo, eu passo, tava eu e meu amigo, aí você passou assim, alto pra caramba, tipo, 3 metros de altura. Aí eu passei Peraí, no canto peraí. com medo. Que? Não, pera aí. Tava ele e o amigo dele na moto, com uma arma, Na calçada, com uma isso, na arma. calçada. Aí a gente não Pera aí. roubou ele porque ele tava com a mãe dele. Aí a gente passou direto. Peraí, não, eu tô rindo porque o Dark falou, aí tem banco? Porto. Agradece ao motorista que você ganhou uma picareta. Uma pica. Muito bonito. Muito bonito, por sinal. Que aqui, ó. O que eu ia deixar pra você? Ai, que... Ah, meu Deus. Quero ver agora. Quero ver quem vai restar agora. Eu quero ver quem resta agora. Cadê o Sam? Ai, Bruna. Bruna. Eu juro que eu tô tentando. Usa suas habilidades. Usa suas habilidades. Ah, não. Cadê o Thiago aqui pra me ajudar? Qual dos dois Thiago? Thiago Noob ou Thiago Bom? O Thiago bom. Thiago Pro. Ah, então não sou eu, com certeza, é o outro Thiago. Não, bonde legal, não. Ah, também não sou eu, é o outro Thiago. Moisés, não me atrapalha, Moisés. Nicolas. Ele não quer deixar. Eu tô chorando. Dark! Me clica. Meu Deus, clica! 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 Meu ouvido, meu Deus. Me... Foi. Cara. Certeza que a internet dele é via fumaça, velho. Certeza. Via fumaça, meu Deus. Passa um vento, acabou a internet. Ah, É isso mesmo. Real. O Sam cai muito, você acha que é porque? Ele fala, vai chover, vai apagar a fogueira, já era. Exatamente. Tá explicado. Tá explicado, meu Deus, tudo faz sentido. Aí do outro lado, com muito, é onde ficam os gados, é terceira. Ali ficou o Sam, né? É verdade. Tá. Ué? Meu Deus, que é verdade. Não, eu tô... Ah não, Sam não deixava, Sam. Lá dos Caim, lá do... Jingle bell. Deu bem um! Que é outra? É outra ou vou dar outra? Não! Vem cá, Thiago, tá sugado, mano. Não, Thiago, vacilou. Achei uma arma. Ele tá aqui, ó. Eu tô confiando e o cara tava morto. Mata esse jogador de futebol aí. Tardá. Alô. Não foi só a voz do João, velho. Não fala isso não, velho. Matei, otário!
Ah, velho, não é possível, cara. Mano, não é possível, mano. Fala uma pra você ver. Brincadeira. Ah, velho. Opa, mais um. Ô, Sam, eu não sabia que você fazia dueto com a Ivete Sangalo. Eu? É, o Ivete Sangalo. Ah, que merda, né? Não seria um dueto, seria um. Dueto. Alguém cala a boca dele. Eu preciso de bala, de qualquer coisa. Qualquer coisa. Tem house aqui, você quer? Olha que piada ruim, agora eu consigo entender, velho. Que bosta. Calma. Eu tô fazendo. Ele tá recuperando vida, vem, tá recuperando vida. Eu tô distraindo ele fazendo emoji. Vem, recuperando. Distraindo ele. Quebra. Yeah, boy. Eles estão parados te olhando? Ah, tá. Você achou mesmo que era inimigo, Sam? Eu pensei que a armadilha era do inimigo. Tira a mão Eu dessas. distraí. Eu tenho que tirar 1.500 reais pra comprar meu computador, só que eu estou sem computador. Caguei. O importante agora é você me dar. Opa! Chega aqui, ô. Chega O aqui. canal vai acabar. Chega aqui, ô, Thiago. Vem cá, Thiago. Porra, Thiago. Aqui, atrás da casa. O vídeo vai ser isso aqui. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was Um alicate. Pra quê? Vai tocar um piano. Toma no cu, velho. Pra que é um alicate, caralho? Vai a cirurgia de fimose aqui. Nossa. Cara, Eu achei meio pesada essa. Ô, Yosen, você é japonês? Não. Não sei. Ele só tem olho puxado só. Ah, então você enxerga menos que nós, tá explicado então. É, por isso que eu olho o céu azul. Mas o céu é azul. O que não é azul é a tempestade, caralho.